Ô, Brasil, vocês estão aí já? Oi, queridos, Tanjinha chegando aqui com mais uma composição para vocês. Tângela Vieira, toda segunda-feira uma composição aqui no meu canal, um vídeo novo de composição aqui no meu canal. E essa é quentinha, queridos. Eu acabei de fazer aqui na roça da minha mãe, já vim aqui para esse riachinho, a beiradinha do rio aqui, esse lugar mais calminho, gravar para vocês esse vídeo. É chique, né? A cantora maqueia, alisa o cabelo, né? Produz para vir pro meio do mato gravar vídeo. É chique, mas nós é chique mesmo. E essa canção se chama Não Desista. Já se inscreveu no meu canal? Já? Não? Então se inscreva, acione o sininho para receber a notificação, dá like, comente nos vídeos, divulgue esse canal para as pessoas serem abençoadas também, como você está sendo abençoado. Que Deus abençoe vocês ricamente. Me siga no Instagram, gente, @TângelaVieira. Tanjinha feliz demais da conta. Vocês vão me acompanhar de pertinho. Vou dar bom dia Brasil todo dia para vocês. Tá bom? Então vamos lá, essa canção linda e maravilhosa. Inédita! Não desista! Eu já pensei em parar, e quantas vezes eu quis desistir, mas pra minha alma eu falei, quando percebi que não estava bem, não pare. Você não pode terminar assim. Não pare. E se ainda não for, se das suas mãos fugir o controle, e sua razão não querer ter mais razão, e se sua fé não mover mais montanhas, mesmo assim não pare, não pare. Hoje quero te perguntar se você já parou pra pensar que desistir não é a melhor opção. Sabe por quê? Do Egito ele te tirou, seu passado ele perdoou. Mesmo estando no deserto, ele não te abandonou. Descansa, está na hora de viver os sonhos de Deus. Se acalme, ele vai cumprir tudo que te prometeu. Vai passar, e esse dia vai ficar só na memória, pra não esquecer. É Deus quem vence as provas. Confia, está mais perto pra chegar do que pra retroceder. Se lembra, quando as forças acabaram, quem te estendeu a mão? Pensando bem, você já lutou demais pra desistir. E se entender, vai poder viver coisas maiores. Aleluia, Deus tremendo, Tu és poderoso, recebe nessa data o renovo da sua fé, o renovo da sua esperança, o renovo da sua força, porque hoje, talvez agora você está dizendo, Deus, eu não tenho mais fé, a minha fé não move mais montanhas, Deus, a minha esperança acabou, eu olho para um lado e para o outro, eu não vejo um futuro de vitória, eu não vejo um futuro de milagre, parece que o Senhor traçou para mim nessa terra foi só sofrer, ei! Eu já pensei assim, eu já vivi isso. Eu já pensei em parar e quantas vezes eu quis desistir. Mas pra minha alma eu falei quando percebi que não estava bem. Não pare, você não pode terminar assim. Não pare, ainda não é o fim. Nessa tarde pode falar isso, fala pra tua alma. Você foi chamado pra vencer. Ele escreveu sim uma história de vitória pra você. Olharam pra barriga da minha mãe, eu ainda no ventre dela e disseram, essa menina no teu ventre é mais uma que vai sofrer pela vida que a minha mãe levava, pela vida que a minha mãe sofria. Mas Deus já havia escrito uma história de vitória pra mim e pra minha casa. Essa mesma pessoa me procurou um tempo, olhou pra mim e disse, Tângela, depois que ela me contou a história. Ela disse, Tângela, sabe por que eu sou feliz? Eu disse, por quê? Ela disse, porque eu errei em tudo que eu falei que você seria. Ei, a última palavra na tua vida não vem do homem, não vem do médico. A última palavra na tua vida vem de Deus. Aleluia. Oh, glória.
eu tô cantando o que eu vivi. Santo é o teu nome, Jesus. Oh, aleluia. Se das suas mãos fugir o controle e sua razão não querer ter mais razão, e se sua fé não mover mais montanhas, mesmo assim não pare, não pare. Hoje quero te perguntar se você já parou pra pensar que desistir não é a melhor opção. Passado ele pegou, mesmo estando no deserto, ele não te abandonou. Descansa, está na hora de viver os sonhos de Deus. Se acalme, ele vai cumprir tudo que te prometeu. Vai passar e esse dia vai ficar só na memória, pra não esquecer. É Deus quem vence as provas. Confia, está mais perto pra chegar do que pra retroceder. Se lembra, quando as forças acabaram, quem te estendeu a mão? Pensando bem, você já lutou demais pra desistir. E se entender, vai poder viver coisas maiores. Descansa. Oh, Jesus, aleluia. Sonhos de Deus. Se acalme, ele vai cumprir tudo que te prometeu. Vai passar e esse dia vai ficar só na memória, pra não esquecer. É Deus quem vence as provas. Confia, está mais perto pra chegar do que pra retroceder. Se lembra, quando as forças acabaram, quem te estendeu a mão? Pensando bem, você já lutou demais pra desistir. E se entender, já pode começar a dizer: vai poder viver coisas maiores, meu irmão. Vai doer, dói, dói, mesmo doendo, você vai ver.